Alberto de Nóbrega, tá falando Carlos Alberto, meu tio, já falecido, capítulo 70. O Carlos Alberto conheceu, chegou a conhecer meu tio. Ele é eterno, ele não morreu, ele é eterno, capítulo é eterno. Eterno. Bacana, ó, a gente gosta tanto de você que assim, eu vou até fazer uma pergunta pra sua namorada. Você assistia, obviamente, o Carlos, né? Assistia. Era pequeno. Não, mas todo mundo assiste. Eu não sei o que é mais engraçado na praça. Quando você fica bravo, de brincadeira, óbvio, que é o personagem, ou quando você ri muito. Quando eu dou risada. E mas você sofre muito fisicamente. Porque assim, é uma risada muito alta. Porque dói. Dói, né? Dói. Porque o que acontece é o seguinte, nos quadros do Matheus Ceará, sim, do Código Gogó, eu não sei o texto, é só piada. Sim. Então. Tem muito improviso, né? Não, só tem improviso. E tem muita besteira que a gente grava, depois na edição eu tiro. Sim. E às vezes eu dou uma risada, não daquilo que o público está ouvindo, mas sim, daquilo que eu cortei. Entende? Então, eu sempre digo que a gravação é muito mais engraçada que o programa. Teve uma época que mostrava, não sei se era no final do ano, chegava a mostrar os erros de gravação. É, mas isso aí já tá um pouco batido, né? É, todo mundo. Mas era muito bom, Carlos Alberto. Mas a gente erra pouco agora. É, caso de novo. Porque não, porque só é engraçado se for verdadeiro. Sim. Forçar um erro. Bacana, e você já falou dos personagens que estão fazendo muito sucesso lá. A gente até assistiu ontem, o Paulinho Gogó está fazendo muito sucesso, né? Muito, ele faz uma média de 20 shows por mês. Nossa, todos fazem muito sucesso. Tem agora justos, uma, né? Mas é o que tá pegando. Priscila. Sucesso. Também. E você não, às vezes, a minha neta também. Sua neta, entrevistamos ela, tá grande, bacana. Eu ia te perguntar uma coisa assim, interessante. Você coleciona alguma coisa? O nosso repórter de outro programa perguntou isso. Não é colecionar, eu gosto muito de relógio. Ah, que nem o Silvio coleciona uns relógios sem vergonha de 10 dólares. Não, mas o meu, entendeu? O meu é baratinho mesmo. Que canto galo, a gente ficou sabendo, você tem os relógios bacanas. Carro, que eu gosto muito de carro. E você coleciona alguma coisa? Canecas. Quem a gente entrevistou que tem uma pessoa famosa que também coleciona caneca. A Maísa, bem lembrado. A Maísa coleciona caneca. A Cris Flores. A Maísa. Do SPT lá, pequenininha. A Cris Flores coleciona pratos. Cada um tem uma coleção diferente, bacana. A sua coleção é grande? Não, é grande e chato. E chato, porque nós viajamos agora, cada loja que a gente tá, cada pegava uma caneca. E hoje em dia, como é muito fácil fazer novos desenhos para as canecas, então você tem uma coleção que vai ter que se mudar. Porque tem muita caneca diferente, né? Bacana, Carlos Alberto. Outra coisa interessante, a gente já perguntou disso, a gente já falou lá, mas é sempre uma emoção para você que faz a praça, sentar naquele banco, olhar tantos amigos queridos. Tanta gente boa que já passou por lá. É uma responsabilidade muito grande. Ontem eu tive uma reunião lá com o meu pessoal, dando uma apertada. Tem que ter. É, porque meu pai uma vez me falou uma coisa muito séria, muitas coisas boas que ele disse. Para a tua estrela brilhar, você tem que acordar meia hora antes para passar para lapidar lá. Então é o que eu faço. De vez em quando eu dou um arrozinho. Sim. Pra botar tudo, porque foi a gente corre um risco muito grande lá. Sim. É muita amizade. Sim, e confundir, né? E existe, exatamente. Eu não conheço um ambiente melhor. Sim. Eu não conheço. É isso também que todo mundo sabe, porque você é um grande roteirista, foi roteirista na Rede Globo. Você continua escrevendo para você mesmo, pra praça? Não, eu faço a redação final, eu dou ideias de alguns quadros, aí eu escrevo dois, três, aí os meus redatores vão em frente. Falando de novidade, a última pergunta, vocês costumam usar aplicativos, essas coisas? Não. Já pensou um aplicativo? Isso é legal, vamos recomendar um aplicativo da Praça é Nossa para você ver piadas. A gente viu um tempo atrás um aplicativo de piadas. Já imaginaram, já falaram alguma coisa assim? Não. Ia ser muito legal um aplicativo. Não é minha praia. Aliás, eu vi ontem, me mandaram, muito engraçado. Era a entrevista de um jogador de São Paulo. Sim. Antes de entrar nos jogos, porque nós vamos descer, não sei o quê. Aí corta pra mim, dando gargalhada, eu tô falando Gogó. Você tem virado rei dos memes também. Rei dos memes. Eu sei. Pra mim é uma coisa maravilhosa. Eu já vi vários. Lembrando também que o cara fala assim, o cara mente, né? Uma coisa que é tão mentirosa. Ela saiu ontem com duas mulheres. Aí aparece você com a imagem do bacacacá. Você vê isso, que legal, que bacana. Você isso gosta. É ótimo. Isso é.
é a volta de todo o sacrifício que a gente faz. Bacana, falando em aplicativo, tem um que é, os caras são fãs, param tudo pra assistir você. O que, que é? Santa Ifigênia nas suas mãos. Manda um abraço, é um aplicativo que os caras vão fazer compra. A gente fica sempre sabendo dessas coisas, não. Manda um abraço, pessoal. Santa Ifigênia nas suas mãos. Vamos lá. Um abraço pra você, Santa Ifigênia nas suas mãos. Fala nisso, você já foi na Santa Ifigênia fazer compra? Já, mas há 500 agora é uns anos atrás. 500 anos atrás. 500 anos atrás. Você já foi? Já não, é, pra quem não conhece, lá dos Estados Unidos, vou explicar, vamos explicar. É o pessoal que vende mais barato e tal, mas numa época mais romântica você foi, quando tava começando. Bom, cara, ele só pode falar assim, adoramos você, somos fãs, realmente, quem nunca assiste o Carlos Alberto, gostamos. O que você toca lá, os comediantes, isso é bom falar. Como você tem a sua visão de muitos anos, o seu pai começou, o seu pai passou pra você e o seu filho Marcelo, vocês acertam sempre. O que vocês erram, vocês acham que erram, mas pra gente que assiste, vocês acertam sempre. Não, e pelo amor de Deus, continue sempre com a Praça Nossa, que é maravilhoso. Vai continuar, do jeito que a gente está indo, tem bastante coisa pela frente. Obrigado, viu, Carlos Alberto? Obrigado você, Renato. Tchau, até mais, Renato. Tchau, repórter tchau, show, Carlos Alberto. Com o Thiago Abravanel, hoje no casamento do filho do Jace, veio cantar, já tô sabendo também, né? Não podia faltar a cantar, né? Antes de cantar, vou ver a cerimônia. Vai ver a cerimônia, bacana. E você pensa um dia também casar, assim? Tá todo mundo casando, a gente tá encontrando um monte de gente, vários artistas casando. Ah, eu espero que sim. A ideia é essa, né? Eu espero que não demore muito. Bacana, e vamos falar um pouco dos seus shows. Quais são os próximos shows de vocês? Seus shows que a gente acompanha bastante? Baile do Abrava, dia 4 de agosto. 4 de agosto. Na onde? Na Audio Club. Certo. É o próximo show e... É muita coisa. E por enquanto o último show. E aquela pergunta que a gente sempre faz, o que você tá mais gostando de fazer ultimamente? Cantar, interpretar, você tá parando um pouco, mas cantar mesmo. Ah, participando do programa da Rede Globo também, sim. Popstar. Lá, qual o nome? Popstar. Popstar. Também participando, que é um muito legal, né, também. É, pra mim é uma experiência nova. Apresentar, é fazer os bastidores do programa, mas tô feliz também. Bacana. Estamos com a simpática Sônia Abrão, que veio hoje no casamento do Jaça, nosso amigo Jaça. O filho dele tá casando, casou casamento, já. O Robson. O Robson já casou. O que você achou do casamento? Ah, lindo, né? Sempre casamento é muito lindo. A noiva tava linda também, né? Linda, parecia assim da realeza europeia, sabe? Essas coisas muito lindas. Muito, e você que fala de artistas no seu programa, muitos artistas hoje. A gente esteve até com o Carlos Alberto de Nóbrega. Sim, tem um monte de. Isso, sabe o nome. A Sônia é show, sabe tudo também. Quem mais é? Vamos falar. Thiago Abravanel. Abravanel, que começou o show agora, né? Sim. O show é dele, da noite. Rony Von, César Filho, com Helene Michele, com a Renata Alves, a Cris Flores. Tanta gente. Vamos falar um pouquinho de uma pouco lá atrás. Eu lembro das suas matérias, antes de ser apresentadora, quando você fazia no. Acho que era no Diário de São Paulo. Diário de São Paulo. Olha, sou fã, eu lembrei! Bacana! Era muito legal ler, depois, é claro, você cresceu uma grande apresentadora, conhecida por todos nós e admiramos muito. Como foi esse processo para você sair do jornal e ir pra TV? Você imaginava que um dia iria pra televisão? Não, TV era. Quer dizer, mais ou menos ainda, é o veículo que eu menos gostava, né? Assim, até hoje eu sinto muita falta. Você escrevia muito no Diário de São Paulo, no começo. Muito, eu sinto muita falta do ambiente de redação, de escrever, de pegar viatura e ir pra rua, isso me faz falta. Mas TV me trouxe uma coisa que é assim, aquela sensação do Brasil inteiro, entendeu? Que você recebe mensagens de todos os cantos do país. Isso foi uma coisa que me fez me apaixonar mais por TV. Bacana, vamos falar um pouco mais sobre isso. Quando você falou que saía de viatura para ir fazer notícias e tal, acompanhava aquele fotógrafo? Tinha aquele fotógrafo sim, Polaroid? Sim, ou era a fita, não o era um negócio? Era o Zé Maria, ele chamava. Era, não, era de, não podia errar a foto, né? Não, de jeito nenhum, né? Você não tinha nem tempo depois para tentar refazer as coisas, porque tem horário de fechamento. Nossa. Por adrenalina. Como era difícil, né? Exatamente, a gente não sabia. qual foto que, ou matéria que você pegou naquela época e a foto saiu errada? Porque não é possível. Deve ter saído. Saiu errado, né? Não chegou, nunca, não pegou, não. Não? Nunca. O pessoal era bom. Bom mesmo, né? Qual das pessoas, você conheceu muitos artistas, entrevistou muitos artistas, você mais gostou de entrevistar? Tanta gente legal. É que vai ficar muita gente mordida, não, né? Tem muita gente chata mesmo, mas tem muita gente legal. Então, sei lá, cada entrevista é uma entrevista. Né? Sim. Quem você era fã antes de você ter o programa e conseguir entrevistar? Então?
Roberto Carlos. Roberto Carlos, você conseguiu entrevistá-lo? Sim, consegui entrevistá-lo. Fiquei um tempo, foi uma aventura isso, né? Porque a assessoria não queria nem deixar chegar perto, né? Era a época de show no Palácio dos Comissões do Henrique. Fiquei 8 horas trancada, nossa, fugindo dentro daquele Palácio dos Comissões do Henrique, até conseguir a entrevista com ele. Consegui, ganhei, nossa, a chamada de primeira página no jornal, garanti emprego para mais de ano. Aí... Bacana, eu tenho uma teoria, a gente trabalha muito com americanos, que no Brasil não existe assessoria de imprensa, existe barramento de imprensa. É, eu concordo com você. Porque assim, eles não veem como nós somos profissionais e como eles. Não que a gente quer ser tratado melhor ou pior, só profissionalmente, né? E a gente passa isso direto, e quando a gente vai falar com os europeus, os americanos, por exemplo, Tom Holland, que lançou o Garoto, o inglês, fez o Homem-Aranha, assessoria muito simples, muito calma. E quando vai fazer com um artista brasileiro, a assessoria parece que o assessor quer ser mais que o artista. Não, vamos, eu coloquei a Sônia Abrão no fogo agora. Não, mas eu concordo. Eu acho que a mentalidade em termos de assessoria pra gente é uma barreira de proteção ao artista. E acaba provocando um distanciamento. Sim. Tem assessor de imprensa que marca até no relógio quantos minutos você vai poder falar com o artista. É um absurdo. Aí a gente nem começa a conversar. Sim. Eu acho um desrespeito. Você já deve ter passado por isso. O assessor de imprensa perguntar pra você, o que você vai perguntar pra ele? Isso é uma brincadeira. Isso é um absurdo. Você é um jornalista tarimbado. Você é uma jornalista tarimbada. O assessor de imprensa vai perguntar. Prefere não conversar, não. Guarda o artista pra você. Engole ele. Mais ou menos por aí. Bacana. Sônia, somos fãs mesmo. Adoramos. Obrigada. Eu acompanho seu trabalho há muito tempo, muito então. Obrigada. Parabéns. Eu acho que quem cresce nesse meio é tão talento, com carisma e não sabe os apertos que você passou também, né? Porque naquela época, nossa, passa nessa área jornalística. E, fala, e só pra terminar o seu programa, parabéns. Fala um pouquinho mais do seu programa, como tá indo. Tá indo bem, graças a Deus. O programa tem uma grande repercussão, sabe? Tudo que a gente fala ali naquela nossa roda da fofoca repercute bastante. E isso é importante pra gente, né? Então, e também é uma responsabilidade. Você tem que medir as palavras. Mas eu não vejo você medindo muito. Eu acho que você fala muito do coração. Você já se arrependeu? Era pra terminar. Mas você já arrependeu de ter falado alguma coisa? Ah, eu já acho, mas... A pessoa tem levado mal. Às vezes as pessoas não entendem, né? Muitas vezes nem eu entendo o que falam também a meu respeito, mas assim, a gente pede desculpas, eu não tenho problema nenhum em pedir desculpas quando eu vejo que ou eu errei, ou eu acho que eu peguei pesado demais com as pessoas. E já teve gente que pediu desculpa também, uma crítica a você e também. Eu acho isso legal, né? Sim. A gente sempre tem que saber, ter a humildade de reconhecer o erro. Com a linda, a simpática Lívia Andrade, que tá lindíssima hoje no casamento. É, hoje é final de festa, já tá de chinelinho, tá? Só pra constar aí pra vocês que estão falando, nossa, mas a cara dela tá meio assim, né? Ela tá meio assada, não, gente. Mentira, tá linda, a gente tá vendo, tá bonita. É assim, aceita, tá linda. Tá linda. O que você achou do casamento? Maravilhoso, uma festa linda. Hoje eu passei de amiga pra madrinha, vou fazer parte desse casal pro resto da vida. Bacana. Então, assim, primeiro Réveillon que eles passaram juntos, foi comigo, foi com a Dinda. Bacana, o Robson, né, casou. Tá? Então a gente tem uma amizade muito bacana, o casamento foi maravilhoso, entre amigos, legal, entre família, e eu realmente fui feliz por ele. E o vestido da noiva, você achou lindo, como é que tá? Eu achei impecável, combinou com ela, delicado, lindo. Bacana. E a gente vai continuar vendo a Lívia Andrade torcendo por ela no jogo desportivo, que é muito engraçado. A gente adora seus barracos, suas brincadeiras, suas interpretações, claro. E nem, né, a gente já conversou disso, que é um trabalho e tudo. E o público cada vez mais gosta de você, né? Que bom, fico feliz com isso. Um quadro que eu não imaginava durar tanto tempo, né? 8 anos no ar. E a gente ali no time firme e forte continuar dando audiência no horário nobre, no domingo. Sim. É muito difícil. Concorrendo com muita gente. Exatamente, novidades, né? E tudo mais que vem surgindo. E a gente permanecer lá com a audiência bacana na noite, domingo, dentro da casa das pessoas. Então, quero até agradecer a galera que assiste. Não, mas o pessoal assiste porque vocês são muito engraçados, né? A gente ri muito com as polêmicas. Quando você abre a boca, a gente já sabe que a gente vai dar risada. Tiro a taça. Voltando a repetir, nunca nada é um roteiro, né? Sempre é improviso, né? E a gente falando isso, você é muito boa de improviso também, porque você não baixa a bola e continua ali, entra na jogada. Aprendi muito isso assim, ao longo da minha vida, né? Com as pessoas que eu trabalhei. E principalmente com o Silvio, ele exige essa atenção e essa rapidez de resposta, né? Então,
ele exercitou isso em mim. Eu agradeço muito a ele também por isso, porque ele cutucou e extraiu, né, o que eu podia oferecer, né? Então, eu nunca achei que fosse engraçado, eu nunca tive, imaginei, né? E hoje, se eu tenho uma graça, é graça.